Bom, e agora nós vamos falar sobre o jogo do Patrocinense contra o Uberlândia, que aconteceu no Parque do Sabiá, em Uberlândia. Aqui conosco o comentarista da Rede Hoje, André Luiz. André, foi um jogo realmente importante para o Patrocinense mais uma vez mostrar que entrou para valer no campeonato, né? Porque os dois últimos jogos exigiram da equipe. É Boa noite. verdade. Boa noite, Luiz. Um abraço pessoal de casa. Foi um jogo muito difícil. O Uberlândia teve chances de vencer a partida. O Patrocinense também nos contra-ataques. E mostrou que o Patrocinense está aí brigando de igual para conseguir essa vaga na próxima fase. Ok, vamos então ver os melhores momentos de Patrocinense e Uberlândia. Aí o estádio Parque do Sabiá tinham 2.242 pessoas e parece que realmente não tinha ninguém, né, André? É por causa do tamanho do estádio, né? Muito grande o Parque do Sabiá, aliás, um baita de um estádio, né? Aí a Condições excelentes aí. presença da Mancha Grená, que está acompanhando e acompanhando bem o Patrocinense. O time vai lá para cumprimentar a torcida, que é uma torcida realmente muito quente. E aí começa o jogo e o Uberlândia, logo no comecinho, já vai para cima, né? É princípio de jogo difícil para o Patrocinense, porque a pressão do Berlândia foi grande, né? Você veio já dificultando a saída de bola. Olha o erro aí do goleiro Cristiano. Aí pelo lado esquerdo, né? A subida do Ivonaldo. E aí o Cristiano está tendo esse erro, é um grande goleiro, mas está errando com muita frequência a saída de bola, Luiz. Aí a cobrança de escanteio, bola para fora, e é de uma jogada aqui por esse lado que vai sair o primeiro gol do jogo, o gol do Uberlândia. A defesa do Patrocinense até agora é uma das melhores do campeonato, sofreu muito nesse jogo, né? Sofreu principalmente por aqui, ó. Veja que o Marcel ali, o grande jogador do Uberlândia nessa partida, uma dividida com o Irã, lateral direito do Patrocinense. O Irã sentiu, não sei se só o jogo em Ficou até si meio ou se grogue, ficou né? meio grogue, mas por ali o Uberlândia criou grandes situações. Aí a primeiro chute assim com um pouco mais de dificuldade e o Patrocinense explorando sempre aquela sua característica que é sair no contra-ataque e tem muita qualidade nisso. Tem O problema é qualidade. o ataque. Tem qualidade, mas falta aquele toque final ali, aquela finalização para pôr a bola para dentro. Isso aí está complicando o Patrocinense. Aí mais um ataque do Uberlândia, agora o primeiro pelo lado direito, né, o cruzamento e aí o corte do Levi, trabalho lá do Marcel. O Marcel chutando à esquerda ali, do goleiro Cristiano. Mais uma jogada do Marcel aí. Tabela saindo nas costas do Irã. O Irã sentiu muita dificuldade no primeiro tempo. Exatamente. Aí ele bate, a Jogada do bola toca gol, no né? Irã e vai para a linha de fundo, é escanteio, e daí vai sair o gol do Uberlândia. Cruzamento do esquerdinha e de E o cabeça Henrique o Henrique. subiu no meio da zaga. E aí a gente nota uma coisa, né? A zaga do Patrocinense não subiu, que é uma ótima zaga, mas nesse lance aí falhou. Olha lá, não subiu ninguém, ó. Subiu ali o Lima, né? É, pareceu que o Rafael Andrade que veio acompanhando, mas não subiu o suficiente para cabecear com a jogada do Berlândia, mas também tem que valorizar o ataque também do Berlândia. Aí outro lance igualzinho ao anterior, só que ele foi de bola mais baixa, né? Aí o primeiro lance do Patrocinense, defesa do goleiro Marcelo Cruz, que depois brigou com a torcida no fim do jogo. A grande qualidade do Patrocinense é a bola parada, né, Luiz? A gente queria que tivesse outro tipo de jogada também, mas hoje, infelizmente, o ataque não está funcionando. Então, está dependendo muito dessa bola parada. E o João Lucas? É, ele experimentou de fora, passou raspando ali, tirando tinta no pé da trave, né? Como a gente costuma dizer, no pé do poste e para a linha de fundo. Cobrança do Sóstenes, a bola tocou na barreira. Não entendi por que o Sóstenes estava cobrando as bolas paradas, sendo que o grande nome do Patrocinense nisso é o Cezinha, né? E as primeiras cobranças foram do Sóstenes. Aí volta o Patrocinense, que nesse momento o Patrocinense passou, ficou melhor na partida. O Berlândia aos poucos foi descansando pelo tamanho do gramado e pesado também Marcação. o gramado, estava marcando pressão no começo e muito calor. O jogo começou 10h30 da manhã. Então o Berlândia sentiu uma certa dificuldade. Mas olha aí, mais uma jogada perigosa pelo lado esquerdo. Mais uma jogada, chute longe. Marcel cria muita oportunidade, mas finalizar não é com ele não. Aí o bom trabalho do Irã, cruzamento, o Bandeira deu impedimento do ataque do Patrocinense e estava, né? Pela linha da área ali, dá pra gente ver que havia impedimento, não tinha ninguém dando condição aí. Impedimento do Ferreira. Lembrando que o Sinésio foi reserva nesse jogo. O técnico Santo Gaúcho optou pelo Vanvan. Ali, mais uma jogada. O lançamento seria uma grande jogada. Tocou na cabeça do Ferreira. Na nuca, né? É impressionante. Um chute fora da área aí, a bola tocou na zaga, aliás, tocou no ataque, no atacante da equipe do Uberlândia. Aqui a recuperação do João Lucas, né? E vai. Levi, né? Vou Levi, né? O Levi aí recuperou e vai meter a bola no ataque. Olha que boa jogada do Patrocinense. Ferreira. Ferreira, né? O toque e o chute para fora.
Tá precisando, o problema nosso está sendo a finalização. Você vê as jogadas ali, Luiz, da intermediária para frente no ataque, a coisa não anda, né? Não acontece. E aí é onde jogada vai sair o gol, né? Cezinha sofreu a falta e ele mesmo vai bater. Dá-se a impressão de que o Rafael tocou na bola, mas ela foi direto e o goleiro Marcelo Cruz foi inclusive crucificado pela torcida por causa desse gol. Aí a vibração do Cezinha lá com a mancha granada. Mas realmente foi falha do goleiro. Agora o patrocinense não tem nada com isso, né? Mais uma boa. Do Cezinho. Méritos do Cezinho, bate muito bem na bola. Cavou a falta, aliás, o juizão marcou bem atrás. Você vê que marcou o início da jogada mesmo, e a falta foi mais adiante. E o Cezinho bateu, mas foi realmente uma falha do goleiro. 1-1, placar do Parque Sabiá mostrando. Né? E agora vai de novo placar. A equipe do Uberlândia aqui com o Rafael Aidar, né? Eu gostei ali que o placar é bastante moderno, né? Aí o segundo tempo, né, começa de novo como começou o primeiro. Uberlândia em cima. André Neles. Né? Aí o André que esse patrocínio... Essa passou muito perto disso. Essa realmente tirou tinta no pé do poste. Né? Aí falta e cartão amarelo pro Mica, que vai ficar fora agora contra o Araxá no próximo sábado. Por duas rodadas seguidas, inclusive nessa, o Mica foi eleito o melhor homem do patrocínio, mas ele toma cada cartão amarelo mais bobo, Luiz, impressionante. Exatamente. Os dois anteriores foram bobos, um que ele tentou fazer uma cera, chutou uma bola para fora, e na outra ele chutou uma bola no adversário. No rosto do adversário, e agora é esse. Ali um ataque do patrocinense, né, quem tomou aí foi o Irã. Partiu para cima, deu um toquinho para trás e tal, e vai haver o lançamento aí para que o Sóstenes, né, experimentar lá do meio da rua. Aí também a jogada não foi da mais legais, não. Defesaça do Cristiano. Chute, né? do André. O André bateu a falta, o Cristiano fez uma defesaça aí, meteu para linha de fundo, escanteio, o patrocinense voltando de novo para o ataque com o Irã. Cruzamento na área e o Ferreira, né? Essa cabeceou, ela passou. Essa foi aí incrível, foi uma, né, pena. Jogada do Irã, foi bem no segundo tempo, se recuperou. E aí faltou o cacuete mesmo. Mas o Ferreira, eu acho até que foi bem nessa. O problema é que... Ele tentou tirar do goleiro. Né? Aí o Sinésio, né, entrando, saindo o Sóstenes. E, né, o Robson Goiano entrou no lugar do Sóstenes. E o Sinésio no lugar do Vanvan. Esse lance foi incrível, olha, Luiz. Jogador do o defensor, o camisa número 3, o Henrique. Foi o 4? Não, foi o Bruno Lourenço. Um gol incrível que ele perdeu. A bola ali, marca do pênalti quase. Agora o patrocinense sai de novo, né, pro ataque. Lançamento feito. Sinésio ajeitou e o Cezinho chutou de fora. Chutou. Chute perigoso. Defesa do goleiro Marcelo Cruz. Mais um ataque aqui pelo lado esquerdo. Ferreira tentou passar ali na caneta e perdeu. Ferreira não está muito feliz, né? Que bate e volta. E ali o João Lucas ganhou e fez a jogada. Jogou bem nesse jogo. Uma boa jogada do João Lucas. Ele tentou cruzar, tentou bater. Você vê que ele caminha com a bola e não aparece ninguém. Isso é um problema do patrocinense. Lado esquerdo ali, ninguém ajuda o João Lucas. Precisa ser corrigido. Aí, essa também foi outra, né? Diego Silva. Diego Silva entrou. Cabeceou. Só ele e o goleiro. Durante a semana, o repórter da rádio de Uberlândia falou que ele emagreceu uns 15 quilos. Da Vitoriosa. Ele chegou com 140, mais ou menos. Parece que ele está com 110 ainda. Nosso companheiro Marco, né, lá da rádio Vitoriosa, realmente falou isso aí. Mandar um abraço pessoal da Vitoriosa que, né, sempre acompanha a gente aqui também. Aí já mais no finalzinho do jogo, a movimentação do patrocinense, cruzamento na área, defesa do Marcelo Cruz. Voltando de novo o Uberlândia, o André participou assim ativamente do jogo, né? Ele tá, você vê que ele não tá naquela forma de antigamente, tá um pouco gordo. Né? Ele tá fazendo uma função diferente agora de escorar, função de pivô ali. Mas você vê que ele sabe jogar, mas a torcida pegou no pé do André. Aí uma bobeada da defesa e mais um ataque perigoso do Uberlândia, bola para a linha de fundo. Final de jogo é complicado, né? A bola ficou ali rondando. Parecendo que é qualquer... 48 segundo tempo essa parecendo cobrança que a qualquer momento poderia surgir o gol do time do Uberlândia. Bobeira do Levi nessa aí. Aí ele parou, ficou esperando, né? Levi que não foi bem, não. O atacante uberlandense tomou e quase complica a coisa aí. Mais um ataque do Uberlândia. E o juizão deu 4 minutos além do tempo lá, não sei porquê, o jogo não parou tanto assim. E nesse horário aí é brincadeira, jogo 10h30 da manhã, só o apino. Né? Contra-ataque, olha lá, Luiz, 4 contra 3, é só ter um pouquinho de capricho, não tinha por que fazer essa jogada. Tem, me parece o Robson Goiano, né? O Robson Goiano era só rolar. Tem dois chegando, ele preferiu um chute para gol. Não tinha razão de ser, mais uma roubada do Mica. Mica foi um monstro no segundo tempo. Nesse jogo aí também.
Aí de novo seguindo para o ataque, o Robson Goiano, tocando para o Sinésio, e o Sinésio vai bater enviesado ali para fora. Era uma questão de virar de carro, o jogador estava livre. Né? Então está faltando aquele último passe ali também, principalmente no contra-ataque. Faltou essa tranquilidade ao Patrocinense para matar o jogo. Agora o jogo foi muito corrido pelo horário. Né? Foi, e pelo desespero do Berlândia, né? Um time pressionado, Luiz, olha aí, saindo todo e dando espaço. Dando a chance essa do Irã. Ah, para quê, né, Irã? Faltou um pouquinho de capricho. Tinha dois ali esperando para... Pra... É. Uhum. Narrador desesperou. Na fila do gargarejo, né? Aí mais um cruzamento e de novo a participação do Cristiano aí. É, se o jogo não foi um primor de técnica, Luiz, foi emocionante, porque no final ali da partida, lances de lado a lado. Então ficar aparecendo, a qualquer momento vai sair um gol aí. Só que o pessoal não caprichou o suficiente. Jogada do Sinésio agora. É, jogada do Sinésio, o relógio do Santo Gaúcho brilhando nas pampas. Aquele Rolex dele ali não é fraco. Não. E aí praticamente um recuo para o goleiro Marcelo Cruz. Né? E ele tenta ligar direto e conseguiu, né? Acabou ligando direto, o Mica chegou e meteu para escanteio. Não deu chance para a equipe do Berlândia. Eu falei que aquele lance foi aos 48, mas não foi, não. Não, teve muita coisa depois disso, viu, Luiz? Pois é. E aí vai chegando o Berlândia, a bola para fora. É porque nós tivemos um lance perigoso no finalzinho do jogo. E aí o término do jogo, né? Placar de 1-1, o Patrocinense e os jogadores vão lá comemorar com a torcida. Aí ali o pessoal do Berlândia saindo vaiado, muita pressão. O goleiro ali, até depois disso, não sei, acho que não deve ter imagem. Ele fez um gesto obsceno torcedor, fazendo assim que o torcedor estava conversando muito. Mas foi Será um que bom vai resultado. Continuar esse, o goleiro aí? Sei não, olha, se o Berlândia perder pro Mamoré lá em Patos, que agora são dois jogos, né? O Patrocínio joga aqui com Araxá, no outro sábado joga em Araxá. O Berlândia joga em Patos com o Mamoré e depois joga em. Não, joga em Uberlândia com o Mamoré, depois joga em Patos no Bernardo Rubinja. Eu acho que é o contrário. É o contrário. Primeiro né? Patos, depois Uberlândia. Eu estou embolando na mistura das bolas aqui. Mas então é isso, são dois jogos seguidos. Se o Uberlândia não ganhar pelo menos uma dessas aí, ele pode despedir do campeonato. E agora a pressão está em cima dos jogadores, porque a comissão técnica foi trocada, né, Luiz? O Fajardo, o Elton Fajardo assumiu, porque o treinador Patrocínio derrubou mais um técnico, o segundo. E está nos casos de derrubar mais um, porque se vencer o Araxá aqui, pelo que o nosso Jorge Eustáquio Servo da equipe positiva lá de Araxá nos disse, e até na matéria que a gente já colocou na rede hoje, o Luiz Eduardo está também pendurado lá e a chance dele se recuperar é vencer o Patrocinense aqui neste sábado às 5 horas da tarde. Por isso deve ser um jogaço, né? O campeonato é muito curto. Eu não entendo por que as diretorias fazem questão de trocar treinador no meio do campeonato. Será que foi só culpa do técnico do Uberlândia? A gente viu que o time do Uberlândia tem as suas qualidades, né? Mas tem limitações. Mas tem limitações, não é nenhum bicho papão, não. Todo campeonato, o Uberlândia já está com uma vaga garantida. Não é assim, não foi assim no ano passado. Dessa vez, menos. O Berlândia fez um jogo razoável contra o Patrocinense. O Patrocinense poderia ter vencido muito bem. Então, não é só uma questão de treinador. O campeonato, a primeira fase tem 10 jogos. E o Berlândia se acreditou muito, né? Quer dizer, acreditou em si próprio, porque na hora da formação da tabela lá na Federação Mineira de Futebol, de determinar o regulamento, o Berlândia e o Ipatinga tem razão porque vai jogar módulo 2 aí. Mas o Uberlândia ficou do lado do Ipatinga e achava que duas vagas em cada chave dava. E agora está complicado. E equipe querendo 4 vagas para a segunda fase. Patrocínio queria, Mamoré queria. E até porque, classificar mais gente, mais calendário, mais jogos para fazer agora. Vão se classificar só duas de cada chave. Então, o Uberlândia agora está acreditando. Agora está fazendo isso para conseguir a classificação. Sei lá se vai conseguir. Porque esses dois jogos contra o Mamoré, contra o melhor time até aqui da competição. Não vai ser fácil para o Uberlândia, não. Agora sábado tem aqui Patrocinense e Araxá no estádio Júlio Aguiar. Em Patos de Minas tem Mamoré e Uberlândia. E em Patrocínio, no domingo, tem o RT e Funorte. Então é uma rodada aí quente que a gente vai acompanhar tudo pro torcedor que acompanha a rede hoje através da Rainha da Paz 810 AM. E o Patrocinense tem um desfoque, que é o Mica, mas o Mica, a posição do Mica é menos problemática, Luiz. Apesar do Mica reforçando que foi o melhor jogador nas duas últimas partidas do Patrocinense, mas tem o Thiago Lima que pode entrar ali e dar conta do recado, foi o melhor jogador do Patrocinense no ano passado, o Caixote é um bom jogador, enfim, tem o Renan, para essa posição não é problema, o Patrocinense tem opções. O nosso problema, o problema do Patrocinense é do meio para frente, o ataque ainda não funcionou,
É a pedra no sapato aí do técnico do Patrocinense, do Santos Gaúcho. Essa é uma posição que, desde que o Patrocinense voltou, foi problemática. Você vê que em 2010 começou bem, que era o Leandrinho e o Sinésio, era uma boa dupla de ataque. O Leandrinho andou aprontando fora do gramado, foi embora e o Patrocinense sofreu com o segundo homem, o homem de velocidade. No ano passado, a mesma coisa, a mesma situação, o Patrocinense sofreu. Até que veio um grande jogador, que foi o Maxwell, pronto, resolveu. E o Maxwell tá resolvendo lá no... Tá resolvendo, foi, já foi o destaque no lá 3-1, né? do Mamoré contra o Funorte. Então, o Patrocinense está sofrendo, porque o Ferreira, o Van Van, o Sinésio, eu acho que nem tanto. Acho que o Sinésio tem jogado até de maneira razoável. Mas principalmente Ferreira, Van Van, o Thiago Emílio entrou algumas vezes, ainda não deram conta do recado. Então a diretoria vai ter que se movimentar para buscar um outro atacante. Não sei se dá tempo ainda para a primeira fase, já está encaminhando aí para o retorno da primeira fase, mas se o time se classificar, vai ter que buscar um reforço aí. Ou o técnico Sandro Gaúcho tirar um coelho da cartola aí, inventar, sei lá, um Bruno Limão no ataque. É, pode ser. Sei lá, adiantar o Cezinho. O Filhão. Ou o Filhão fazer 5, 4-5-1, mudar o esquema tático, porque realmente os atacantes ainda não funcionaram. Legal, André. Obrigado pela sua participação aqui. Ok, Luiz. Grande abraço. É isso aí. Final do nosso esporte hoje. Estaremos de volta na próxima semana, focalizando o jogo do Patrocinense contra o Araxá. Aí tem o RT Funorte, Mamoré e Uberlândia. A gente vai comentar tudo com vocês aqui. Não se esquecendo de que no sábado, a super cobertura da Rede Hoje, Rádio Rainha da Paz. Além de gravar para a televisão, nós estaremos também a partir de 2h30 da tarde com toda a movimentação da equipe Versátil na Rádio Rainha da Paz 810 AM e na RádioHoje.com. Não se esqueça, a melhor cobertura de Patrocinense e Araxá estará na Rede Hoje, na Rádio Rainha da Paz. E na próxima semana aqui na TV Ouro Verde, Canal 11. Um abraço para você, uma ótima semana. A Prefeitura de Patrocínio está realizando melhorias no trânsito em toda a cidade. O trânsito de Patrocínio, depois da nova sinalização, ficou muito bom. Olha, para nós que temos necessidades especiais, facilitou demais. Isso é cidadania. Agora o pedestre pode andar com mais facilidade e segurança pela cidade. Trânsito mais seguro, com respeito e cidadania. Prefeitura de Patrocínio. Desenvolvimento para todos. Com a equipe Versátil de Esportes, liderada pelo versátil Luiz Antônio Costa, o futebol mineiro vira show. A melhor cobertura do Campeonato Mineiro. Módulos 1 e 2. Cruzeiro, Atlético, Patrocinense. É muita informação e emoção com aquele jeito que é só nosso na Rede Hoje. E Rádio Rainha da Paz 810 AM. Falou esporte, pensou emoção, pintou. Rede Hoje, Rádio Rainha da Paz. No Espetinho do Braulio, você se diverte. Toma uma cerveja gelada com os amigos. Conhece gente nova no ambiente descontraído. Sem abrir mão do prazer de saborear variados tipos de espetos. Feitos com qualidade para agradar todos os gostos. Venha ao Espetinho do Braulio. É diferente. Compre móveis de qualidade sem sair do orçamento. Em Patrocínio, as lojas Reon tem tudo em móveis e eletrodomésticos, com crediário próprio, facilitado e sem burocracia. E o melhor, seu móvel usado entra como parte do pagamento. Lojas Reon, distribuidor dos estofados Monteiro e dos colchões Ultraflex. Móveis novos, sua família merece esse presente. Lojas Reon. Prepare-se para conhecer um dos maiores parques gráficos do Alto Paranaíba. Qualidade na impressão, no acabamento e agora na pré-impressão com o CTP. Em Patrocínio, Gráfica Real.
Por que será que a Gazeta de Patrocínio é tão popular? Porque é porta-voz da comunidade. Tem credibilidade, tem qualidade na impressão, investe em projetos sociais, tem os melhores colunistas, mostra a verdade, porque é o único que circula duas vezes na semana, porque é imparcial. Investe no esporte amador e na cultura regional. Tem mais vantagens para assinantes, porque quem anuncia vende. Ufa! Gazeta de Patrocínio, o jornal que todo mundo lê.